a Prefeitura Soares Silvas, a Soares do Centro de Educação Infantil. Muito bonito! É o Centro Solidário de Educação Infantil. O Centro de Solidariedade de Educação Infantil foi inaugurado e juntos até no bairro São Cristóvão, sendo coordenada pela Marta Batista. O Centro de Solidariedade de Educação Infantil, a partir de hoje, 240 crianças de 0 a 5 anos em regime de tempo integral, das 7 às 17 horas. O corpo docente é constituído por 24 professores, 21 monitoras de educação especial e 21 monitoras de educação infantil. O corpo técnico é composto por uma diretora, uma vice-diretora, duas coordenadoras, duas supervisoras, dois auxiliares de secretaria, 200 auxiliares de serviços, dois vigilantes e 10 setores de alunos. Ó, a construção aí, gente, com as nossas crianças! Uma salva de palmas, a gente sai em casa do Pachão Fantinho! É isso aí, meu brasileiro! E sabemos que você é apaixonado com a construção, meu brasileiro! E nesse momento nós estamos aqui, vindo a locomotiva de Capotone! Quero dar os astronautas e seus chegando aí! O pelotão é o sistema solar. Temos um projeto sistema solar construindo valores, conhecimentos e atitudes para a conservação do meio ambiente. Olha aí o sétimo pelotão profeta do mundo. Lucas e bem, a NASA tem que explicar esse solidário. É só a NASA para explicar o tamanho do carinho, o tamanho da dedicação, né, Tutu? De todos os nossos educadores, educadoras, que fazem a vida diferente na escola e que fazem a diferença na nossa comunidade. E tiramos aplausos da plateia aqui nessa manhã. Alô, Joana! Joana, seu filho está esperando o Juvan atrás do palanque. É isso mesmo, Joana. Joana, está esperando o seu filho, Juvan, atrás do palanque. Gente, dando continuidade à criatividade dos alunos, esse centro solidário, o projeto o Sistema Solar, trabalhar o Sistema Solar na educação infantil, leva os pequenos a identificarem as principais características dos planetas, diferenciando-os das estrelas, vem com a necessidade de proteger o meio ambiente, evitando o desmatamento de áreas verdes, para auxiliar no combate de gases e efeito estufa. Parabéns! Muito bonito, meu amigo! Registramos aqui a presença também do nosso palanque das autoridades, do secretário municipal de saúde, doutor Edmundo. Obrigado pela sua presença. Daqui a pouquinho, conforme independente e solidariedade, mas não participe do concurso. Brincadeiras lúdicas, mas se refletem os dinamismos e a capacidade de compreensão do processo de ensino e aprendizagem. O Centro Solidário de Educação Brasil abraça essa proposta.